galera, beleza? Aqui quem fala é o Demônio Denar de volta na área, já dizendo o sexto episódio de Overwatch da 19ª temporada. Galera, tamo de volta, firme e forte. Vamos lá, já detonar mais uma partida competitiva. Hoje a gente vai jogar na função de suporte. Olha, mano, 10 minutos, mais 10 minutos. Caraca, mano, vou ficar aqui eternamente esperando. Mas, galera, vamos lá. Meu foco é jogar nos nas três funções, né? Tanque, dando suporte, sempre tentando aí jogar nos três. É, eu sou bom em tanque, em suporte e dano, mais ou menos. Suporte são também mais ou menos, então vamos lá, vamos ver o que vai dar hoje, galera. Galera, se já puder deixar aquele like bonitão, por favor, meu amigão, minha amigona. Se inscrever no nosso canal, se não inscreveu, se inscreve aí, muito importante se inscrever no canal. E também importante, muito mais importante se inscrever no canal, é ativar aqui embaixo que sininho e faz assim. Por favor, galera, ativa o sino das notificações para você não perder nenhum vídeo do canal do Demônio Nerd. E sempre que eu publicar, você vai receber e vai estar por dentro do mundo dos games. Valeu, galera! Let's go! Vambora! Indústrias vão cair, ó. Demônio Nerd agora na função de suporte. Eu vou de Moira, se o cara quiser tocar, toca, não tem problema não. Ah, vai de Mercy. Beleza, Moira e Mercy. Lucas C. Mark, acho que eu joguei com esse cara. Ele é bom, inclusive, ele é muito bom. O time tá bem equilibrado, né? Eu trocaria o Dick Wed, que eu acho que botar uma, sei lá, May. Com certeza. A verdadeira luta é pela superioridade. Só um momento, galera, eu tô guardando um negócio aqui. Beleza, vamos lá. Os adversários atacarão em 30 segundos. Não gosto desse. Vamos lá, hein? Deixa eu ver se eu joguei nessa arena aqui. Eu me lasquei. Agrupem-se comigo. Juntem-se a ativada. Causar dano, hein? Quero causar dano nos adversários. Dano e cura. Mas eu vou focar mais no, na cura. Eu reclamo tanto de pessoal dos curadeiros não causar. Tem que fazer assim, ó. Cuida, cuida, cuida. Minha habilidade suprema está carregando. Tá bom, tá bom. O time tá bom. Porra, gastei à toa, meu Supremo. Gastei à toa, meu Supremo. Ah! Ah! Sobrou eu só, mano. Nossa, o time inteiro foi dizimado. Eu acho que não vai dar não, galera. Você é louco? Os caras fecharam muito. Objetivo B.
Porra, mano. Vou tocar, mano. Putz. Porra! Submeta-se à minha vontade! Comigo por perto, ninguém morre! A batalha continua! O que vocês estão precisando? Por aqui! Fiquem comigo. Por aqui. Venham a cintura. Vem pra cá. E que vocês estão precisando? Boa! Até que tá jogando melhor com o Batiste. Mas eu sou bronze, hein? Cura! Boa! Ah! Tentei fugir, mas não deu certo. Nessa diva, mas... Vamos lá, vamos lá, vamos lá! Nossa, tá bom, hein? Tá bom. Ó, tempo de objetivo eu sou outro também, né? Fiquei ali na arena o tempo todo. O objetivo eu sempre sou bom. Ah! Nossa, no finalzinho eu morri, mano. Que isso? Ó o porcão, porcão, mano. Meu Deus. O time inteiro morreu, mano. Joguei muito de Batiste agora, mano. Nossa, gostei de jogar com ele, mano. Gostei de jogar muito. Eu só vou mudar. Bucaneiro.
Vamos lá, hein? Olha, o time tá bom, hein? Só veio várias vezes o time, hein, caralho. Comigo por perto, ninguém morre. Só dão certo, você. Imaginem o pior resultado possível. Aí, é só tentar evitar. O ataque começa em 30 segundos. Tentem não morrer. Oi. Deixa um dia. Por aqui. Vamos provar nosso valor. Fiquem comigo. Vamos lá. Barreira ativada. 5. Oi, cura realizada. Já é prata, mano. Daqui a pouco é só ouro. Ah, mano! É o problema aqui, o Reinhardt quis dar uma de louco, mas deu certo. Por enquanto tá dando certo, né, mano? Ah, de novo, mano. Tá vendo que a Mercy, ó, a Ulisse já morreu. Não, gente, vamos junto, mano. Os caras querem tomar. Ah, mano, morri! Caraca, mano! Valeu! Caralho, mano! Porra, mano, eu botei a merda da matriz errada, mano! Caralho, mano! A gente quase tomou, mano. Quase tomou. Aí a gente vai tomar, mano. Acho que sim, cara. Ih, um deles sai do jogo. É agora que a gente toma, mano. Mas vamos lá, vamos lá. Mas um deles sai do jogo, mano. Agora a gente... Porra, mano! Que isso, mano? Ah, tocou! Não! Ah, tá, entendi, entendi, entendi. Pode ser que dê certo. Pode ser que dê certo. A gente tem, cara, um minuto, mano. Pensamento positivo. Pensamento positivo. Cara, tava bom, mano. Tava bom, o Reinhardt tava bom, tava fazendo um ataque muito bom. Por que tocar, mano? Por que tocar? Por que tocar, mano? A gente tá... Ah, mano!
ressuscitando. Cavara, mano. Mandei bem de Batista, hein? Arrebentei. Não fui eu, mas tudo bem. Foi o... Não foi o cara que saiu, acho. É, foi o cara que saiu, mano. Caraca, que partida épica. Muito boa essa. Eu não entendo esse negócio, a bate tripla. O cara faz uma bate quadrupla depois, quem é que leva a pontuação? Olha aí. Cara, vou botar nos meus aliados. Vou botar no meu aliado, votei nela, vou botar no Orisa. O cara chegou bem também, todo mundo jogou bem. Esse cara aqui que eu acho que ele bobeou, ele deve ter tido um negócio. Esse aqui também jogou bem. Caraca, que partida épica, mano. Que partida épica. Enfim, galera, chegamos à conclusão do sexto episódio de Overwatch da 19ª temporada. Chegamos apenas uma partida nesse episódio, mas, cara, que partida épica. É uma partida que dava pra gente perder. Dava tudo pra perder. Mas, graças a Santo Mandeu, o time se deu! Finalmente! E levamos a vitória. Mano, que sensacional, que épico. Dá vontade de jogar outra. Enfim, galera, daqui a pouco estamos de volta. Já iniciando o sétimo episódio. Jogando as funções de tanque, galera. Valeu! Então é isso aí. Um abraço forte do meio aí. Tchau!